Obrigado, Lorde Ayrton. Olá, Baca. Já perdi 7 partidas no LoL. Poderia me dar umas palavras de motivação? Hoje você sai do ferro 4. Isso vai até ajudar. Eu não posso te dar palavra de motivação, mas eu posso te passar uma build. Pode passar uma build muito pica de Udyr, mano. Udyr AP. Começa, ruxa zonas, tá ligado? Ruxa zonas, nem pensa muito. Nem faz o item da jungle, já começa comprando aquela pedra das zonas. Depois que fechar as zonas, já vai pra Rabadon pra estacar. Eco de Luden no late game. E Tabi Ninja, já era, mano, esquece. Isso aí você carrega tudo, mano. Já falei que no servidor japonês de LoL quase não tem japonês jogando, mano. Você entra nos bagulho, é só os gringos só falando inglês. Às vezes tem uns caras falando alemão. Pô, na moral, foda-se, virou vídeo de LoL. Ah, já vou abrir tudo de uma vez, já vai. Sem tempo, irmão. Olha! Isso aqui é pica, tá? Eu tinha no Brasil, aqui no Japão não tenho ainda. O resto é do lixo. Apesar de que eu sou mó bom de Ezreal também, tá? Que é isso aqui, mano? É o Darius Drag Queen? Olha, o LOLzinho tá com 30 e pouco de ping. Não é a melhor situação, mas dá para se der para dar insec, tá bom. Ó. Se isso aqui não for para jogar as maravilhinhas, eu não sei o que que vai, tá ligado?